Boa noite, pessoal. Vocês estão conseguindo me ouvir? Certinho? Estão conseguindo me ver também? Muito bem. Vamos lá já dar início. Vou esperar alguns minutinhos aí para ver se entra algumas pessoas a mais. E aí a gente já começa, tá bom? Muito bem. Olá aí, Adriane. Diogo está aí presente. Suelen. Joaquim. Joraice. Diana. Giovanni, muito obrigado. Então, acho que vamos começar. Acho que já tem um grupo legal. Já dá para fazer alguma coisa. Tá bom? Eu vou só ligar o script aqui para a gente seguir. Certinho. Muito bem, vamos lá. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos ao projeto UEA em Casa Live News 2020, da Universidade do Estado do Amazonas. Esse projeto, ele é uma iniciativa do reitor, digníssimo reitor Cleinaldo Costa, para enaltecer o curso de música da universidade, além de dar visibilidade aos projetos da instituição e confortar o coração de todos em meio a toda essa pandemia. E a live está sendo transmitida pelo canal do YouTube da Telesaúde Amazonas. Agora eu vou me apresentar um pouco para os que não me conhecem, também para os que me conhecem. Meu nome é Felipe Fernandes, eu sou acadêmico da Universidade do Estado do Amazonas, tenho 22 anos, sou também integrante da Orquestra Experimental do Amazonas Filarmônica, Orquestra UEA Sinfônica e também a integrante como violinista estagiário da Amazonas Filarmônica. E também faço parte de um quarteto chamado Quarteto Aracema. Acho que no mais é isso, por enquanto. E vou falar um pouquinho sobre o instrumento, tá? Os professores que fizeram lives anteriores, eles deram uma explicação bem detalhada, mas eu vou falar só coisa bem superficial mesmo, só para se situar para quem não conhece mesmo nada, tá bom? Então, esse instrumento aqui é o violino, tá? Ele é o instrumento mais agudo da família das cordas, né? Assim, nós temos violino, viola, violoncelo e também nós temos contrabaixo. Esse aqui provavelmente é um dos mais tocados e, obviamente, o mais conhecido, né? Da família das cordas. E o violino tem quatro cordas: Sol, Ré, Lá e Mi. E também quatro cordas. E temos também o estandarte, nós temos a queixeira, o espelho, as cravelhas e também o cavalete aqui que sustenta todas essas quatro cordas. E nós também temos o arco, que para muitas pessoas acham que é uma coisa só, mas não é uma coisa só.
São instrumentos diferentes, por incrível que pareça, tem que ter muita técnica para usar esse e para usar esse também. Então, são duas coisas diferentes, tá bom? Acho que no mais é isso. Se vocês quiserem mais detalhes, vocês vejam as outras lives dos professores anteriores, tá bom? E só reforçando, que vocês fiquem em casa nesse momento difícil, que quanto mais pessoas ficarem em casa, mais a gente consegue, sair logo dessa situação toda, tá bom? Então, eu vou falar um pouquinho do repertório que eu vou tocar hoje, bem variado. A gente passa por diversos países e no final vou fazer músicas do Brasil mesmo, músicas brasileiras. Então, com o decorrer do repertório, eu vou falando um pouco sobre algumas coisas específicas e aí a gente vai seguindo a live, tá bom? E vamos lá. Nossa primeira música que nós vamos tocar hoje, vocês vão ouvir. É do compositor inglês Edward Elgar, que se chama Salute de Amor. É uma composição muito conhecida, muito tocada também, e ela tem uma história bem interessante, bem curiosa, que quando ele escreveu essa peça, ele estava tendo um relacionamento com uma mulher, e aí ele foi escrevendo essa peça, e depois de um tempo, quando eles noivaram, ela escreveu um poema para ele, de presente de noivado, e ele escreveu essa música para ela, como presente de noivado. Então, uma peça muito bonita. Ela inicialmente foi escrita para piano, só que ela foi apresentada publicamente, uma versão para orquestra, alguns anos depois. Tá bom? Então, vamos lá, do compositor Edward Elgar, Salute de Amor. Thank you.
Tudo bem? Próxima música. Tá dando para ouvir certinho aí, pessoal? Valeu, Alex, Tainara, professor Fabiano, Samantha, professor Igor. Muito bem. Vamos continuar. Agora a gente vai lá para a França, com o compositor francês, Jules Massenet. A gente vai tocar uma peça muito conhecida dele, muito bonita também. Esse compositor muito bom, ele era muito conhecido por suas óperas, e a música que eu vou tocar faz parte de uma das óperas dele, chamada de Thaís. É um trecho muito, muito bonito, a gente chama de intermezzo. É um trecho onde, digamos que a gente para, acalma, tem um solo de violino acontecendo e, obviamente, toda a dramaturgia em cima no palco, tá? Então, essa peça também muito conhecida, muito bonita também. Vamos lá. Thank you.
Muito bem. A professora Irina pediu para aumentar o acompanhamento. Muito obrigado, professora. Então, essa foi a meditação de Thaís. Obrigado, Fabrício, Felipe, outro Fabrício, professor Rani, professora Irina. Muito bem. Vamos para a próxima. Seguindo a ordem, agora nós vamos lá para a Polônia. Compositor polonês Henryk Beniawski, que é um compositor muito, muito importante para o violino, para os violinistas, porque a maioria das coisas que ele escreveu, todo violinista profissional que chega a um certo nível muito bom, sempre passa pelas coisas dele, os concertos para violino, os caprichos, os estudos também. E essa música se chama Lenda, ou Legenda, né, para outros. E essa também tem uma história muito curiosa, um pouco parecida com a história do Elgar. Beniavski foi um pouquinho mais complicado, porque ele queria casar com a pessoa lá, e os pais não queriam de jeito nenhum, não aprovavam, por vários motivos. E aí ele pensou o seguinte: ah, então vou escrever uma música. E ele escreveu essa lenda para namorada dele também. E aí os pais acabaram aceitando. Então aí, ó, fica a dica aí para o pessoal aí que quer casar aí, ó, é uma boa sugestão. Mas é uma música muito bonita também, muito tocada. Então vamos lá. Lenda de Veniansky. Thank you.
Muito bem. Então essa foi a lenda de Veniavski, peça muito, muito bonita. Professor, eu já tentei afastar o máximo que eu pude, acho que não dá mais para afastar. Débora, obrigado. Karina, Johais, olha Johais aí, ele é aqui. Beleza, então a gente já passou pela Inglaterra, passamos pela Polônia, agora nós vamos aqui pertinho, na Argentina, com um compositor argentino, Astor Piazzolla, compositor muito bom, recomendo vocês procurarem a respeito, para os que não conhecem, ouvir as músicas dele. E a música que eu vou tocar, ela faz parte de um grupo, de uma série de músicas, que é titulada História do Tango, que ela é simplesmente várias peças que vão explicando determinados períodos do tango. Então, explicando algumas características específicas. E a que eu vou tocar é a Café 1930. Uma peça também muito, muito bonita. Ah, desde já, eu acho que o Celso Garcia foi o cara que me ajudou com o acompanhamento do violão. Ele deve estar por aí assistindo. Queria agradecer a ele, tá? Então, vamos lá. Com vocês, Piazzolla, Café 1930. Sou melhor.
Foi
Piazzolla, Café 1930. Então vamos continuando. Agora nós vamos voltar para a Europa. Vamos incorporar um compositor russo, compositor Sergei Rachmaninoff. É um compositor muito bom, que eu particularmente gosto, é um dos meus preferidos, que era um excelente compositor e um excelente pianista. Acho que as peças para piano dele são as que eu mais gosto, os concertos para piano também. E a música que eu vou tocar se chama Vocalize, que originalmente ele escreveu para voz, só que com a popularização, né? Então, vários instrumentos adaptaram. Vários instrumentos adaptaram aí essa música, tá bom? Deixa eu só fazer algumas alterações aqui. Meu professor está assistindo, gente, então vou ajeitar aqui, tem que ficar bonito. Beleza, muito bem. Então vamos lá. Vocalize, do compositor Sergei Rachmaninoff. Thank you.
Muito bem, essa foi Vocalize, do compositor Rachmaninoff. Novamente lembrando a vocês, os que chegaram, os novos que chegaram, fiquem em casa, que assim a gente consegue voltar mais rápido à normalidade. Muito bem, agora já estamos quase chegando ao fim da nossa live. Agora a música que eu vou tocar é de um compositor americano chamado John Williams, um compositor muito conhecido de vocês. Talvez para alguns o nome não é conhecido, mas provavelmente as músicas todo mundo já ouviu. Então, ele é muito famoso pelas suas composições para trilhas sonoras de filmes, né? Ele fez como Star Wars, fez Harry Potter, fez algumas coisas do Indiana Jones. Mas, assim, ele não fez toda a saga, ele fez as partes iniciais. Então, as mais conhecidas, os temas mais conhecidos, provavelmente foi ele que escreveu. Tá? Então, a música que eu vou tocar faz parte de uma trilha sonora que ele escreveu para um filme chamado A Lista de Schindler. É um filme muito bonito, recomendo vocês assistirem. É um filme que trata um pouquinho sobre o momento da escravidão dos judeus na época da Segunda Guerra Mundial. É um filme muito bonito e a trilha sonora é impecável. E a música tema desse filme é, obviamente, A Lista de Schindler. Eu queria dedicar essa música à professora Margarita, que não está mais entre nós, mas que dedico a ela essa música. Thank you.
Muito bem. Agora, acabando partes de compositores estrangeiros, nós vamos para compositores brasileiros. O compositor brasileiro, na verdade, é compositor Tom Jobim. Eu vou tocar uma série de músicas dele e vocês vão conhecer aí pela ouvindo. A primeira que eu vou tocar dele se chama Wave. É uma das bastante conhecidas dele. Então vamos lá. Agora com vocês, Wave de Tom Jobim. Bem, esse foi Wave. Próxima música, também do compositor Tom Jobim. É uma que eu particularmente gosto muito, é Dindi, o nome. O arranjo que eu vou tocar foi o especialmente para feito pro Frank Sinatra. E é muito bonito esse arranjo. E nós vamos tocar agora Dindi, compositor Frank Sinatra. Do compositor Tom Jobim, arranjo do Frank Sinatra. Thank you.
Muito bem. E agora vamos para a última música dessa live, para encerrar nossa live de hoje. É só agradecer a todo mundo que participou, que esteve do início até o fim, os que também já foram. Muito obrigado aí, Júnior, Lucas, Wesley, Rani, Diana, professor Igor, que estava aí desde o início, Eliakim, Juhaice. Muito obrigado, pessoal, por terem assistido essa live. E amanhã temos outras pessoas participando. Deixa eu só pegar aqui o... Ah, não tenho mais, mas depois vocês verificam a programação direitinho. Eu não encontrei aqui. Mas amanhã, e sucessivamente, vocês vão acompanhando no canal aqui da Telesaúde e também no canal da UEA, no Instagram, no perfil do Instagram da UEA, que vai lá, vai estar dando sempre todas as informações, tá bom? Então, novamente, obrigado, pessoal que assistiu, e vamos para a última música, não menos importante, mas muito boa, a Garota de Ipanema. Thank you.
É isso aí. Então, muito obrigado a todos que assistiram. Foi um pouquinho do que eu preparei para vocês nessa live e fiquem com as próximas. E, novamente, se cuidem, fiquem em casa, se preservem e evitem o máximo, para que logo em breve a gente possa retornar às nossas atividades. Então, acabei de ser informado aqui que nesta quarta-feira o professor Nicola, professor de trompete da universidade, vocês estão convidados. Tá? Então, muito obrigado a todos, foi um prazer. Até mais.